na fogueira, lua na lagoa, vento na poeira, vai rolando à toa. A cantiga espera quem lhe dê ouvidos. A viola entoa, solidão de amigos, a saudade. Hora da pesca, hora do show. A gente tá direto do Padilha aqui, pesqueiro em Joanópolis, de volta com o Pesca Show e fazendo as ações aí. Hoje tá Zozó, dá uma olhada porque tá Zozó. O cara não para, velho. É ele, chegou. Meteu a pastilha na Lacarpus, show de bola, jogou na água, é ação garantida. Essa pastilha Carpus, isso aí, Carpus, meu, que é Carpus, não precisa falar, né? Olha aí, olha que exemplar bonito, olha a rainha que linda. Olha, ó a bocuda, ó a bocuda. Bocuda. Essa é a famosa carpa cabeçuda. Ó, galera, vamos lá pra água, vamos por ela na água lá, Zozó. Com cuidado. Olha, danada. Pesqueiro Padilha, Joanópolis, a gente trazendo tá pesca show aqui. Tá Zozó, tá Fabião lá também, pescando. Tá o César do Guia Pesqueiro junto com a gente hoje. E é hora da pesca, hora do show. Vamos lá, a soltura. Vai com Deus, meu filho. É isso aí, ó. Zozó. Cabeçuda, aqui na cama. Pesqueiro Padilha. Aí, ó. Você vê que ele engrossa a voz, né? Ele engrossa a voz, vai ficar mais macho, né? É, Zozó! Hora da pesca, hora do show! É hora da pesca, meu amigo! É hora do show! A gente no Pesqueiro Padilha, aqui em Joanópolis, pesqueiro do nosso amigo, seu Ivan. Seu Ivan que é fantástico, parceirão nosso. A gente tá de volta nas temporadas de inverno agora do Pesca Show, fazendo as ações de inverno, mostrando os peixes que acontecem. Você não precisa viajar ao Brasil, não. Você pode vir pros pesqueiros e trabalhar aí com as iscas. A gente tá com a furadinha do cola, trabalhando na altura de palmão aqui, ó. E a gente tem as ações das grandes tilápias aqui, as tilápias de quilo que a gente fala, né? Então é uma briga gostosa, entendeu? Olha aqui, ó. Olha que tilapona bonita aqui, ó. Olha ela aí, ó. Olha ela aí. Olha que tilápia bonita. Vamos mostrar ela pro pessoal aí. Calma, menino. Calma, menino. Liso, hein? Aí. Tira ela aqui no anzol. Vamos lá. Aí, ó. Tira ela aí. Mostra pra pessoa em casa se assim, ela tem, né, cara? Que ação assim é o seguinte, você tem que variar. Os tambas estão na superfície, mas são mais manhosos nessa época, né? Então fica bem mais difícil de você pegar. Ó, tem que tomar muito cuidado com o alicate. A gente fala sobre alicate, olha a boca dessa tilápia. Quando você vem pescar, tem que tomar cuidado, ó. Machuca a boca da bichinha, tá vendo? Olha o que o alicate faz, ó. Vem cá pertinho, ó. Olha porque a gente fala que tem que tomar cuidado com o alicate. Tá vendo? Dá numa lia na boca dela. Eu não vou nem forçar ela, tá bom? Pra não machucá-la. Legal? Vou soltar ela assim mesmo, só pra vocês verem em casa. Mas olha que tilapão, velho. É, velho. Ai, ai, cuidado. Vai furar a mão. Tem que tomar cuidado com a tilapa, machuca a mão mesmo, gente. Mas olha que tilapa. Difícil. Difícil, mas ó. Olha que tilapa bonito, ó. Ó. É isso aí. É hora da pesca? É hora do show. Vamos soltar a biquinha. Vamos lá. Pegar mais. Vamos pegar um monte. Essa daqui já é a décima hoje. Vamos lá. Dos meus sonhos, foram tantos os meus planos, não esqueço meu lugar. Ei, saudade do mato, do manso recato, a natureza, a criação. Ei, terra tombada, semente plantada esperando a chuva molhar o chão. A natureza, a criação. Ei, terra tombada, semente plantada esperando a chuva molhar o brisa fina madrugada, sem estrelas a brilhar.
quando é novo é diferente. Outro mundo, outra gente, o sertão é meu lugar. Ei, saudade do mar. É hora da pesca, meu amigo, é hora do show. Hoje a gente tá aqui fazendo as ações de inverno direto do Pesqueiro Padilha em Joanópolis. E hoje a gente tá com muita gente aí junto. Vem cá, Fabião, chega aí. Fabião, que é do grupo da galera Pesca Show, tá junto com a gente aqui. Vem dar uma força, beleza, meu irmão? E tá vendo aí que a gente sabe que a gente tem que procurar os peixes que saem no inverno. Hoje o Padilha tá se mostrando nas grandes tilápias e as carpas cabeçudas. Além dos parceiros do grupo, a gente também tem aquele senhor sentado ali. Aquilo é uma história, professor da pesca. Cezão, guia pesqueiro, tá junto com a gente, César. Professor, tá junto conosco aí, valeu. Hoje nós estamos brincando, tá me dando uma aula de fly hoje aí, né? Brincando com a gente aí. Isso é pesca show, vamos lá. Vou mostrar pro pessoal em casa aí as tilaponas bonitas que tem aqui. É muito gostoso, gente. Pescar, ó, furadinha do cola. Nós estamos jogando lá, ó, palmão. Legal, baixamos aí a boia, subimos a boia, né? E aí tá aí, ó. Vamos lá, tirar aqui, ó. Meu amigo, hora da pesca, olha aí, ó. É hora do show. Olha que bonita, velho. Olha, que tilápia bonita. Ah, bonitona, tilapona. Que tilapão. Isso aqui é pesca show, rapaziada. A gente vem brincar e se divertir. Não importa o tamanho do peixe, não importa qual o peixe. O importante é você pescar. E ó, tilápia bonita, saudável, dá uma olhada. Pesqueiro Padilha em Joanópolis. É hora da pesca, hora do show. Da pesca, é hora do show. Olha o Fabião aqui, ó, veio brincar com a gente aí, participou do quiz, né? Brincando no grupo, né, Fabião? Demorou. Olha lá, e a mulher deixou ele vir pescar essa semana. Mas ela já levou um bonde, né? Tá braba. Faz parte, né, gente? Mas ela vai esperar, né? Aí nós mandamos um atestado também, né? Você é atestado lá que a gente manda no grupo, né? Bonito. Você deixou o cartão de crédito, claro, lógico. É a brincadeira gostosa aí. Tá fazendo a brincadeira também de a gente tentar achar as tilápias aí, achou uma bocuda. Olha ela aí, ó. Trazendo ela aqui, ó. Calma, sem pressa. É a ação de inverno que a gente faz com o pesca show. A gente tá fazendo aí pra galera ver os peixes que saem no inverno. E aqui, minha amiga, é só tilapão, ó. Tá no balaio. Olha aqui, ó. Furadinha do cola. Pega mesmo e não tem conversa. Olha aí, ó. E a gente fazendo essa ação aí pra galera em casa. Vinha pro Padilha aqui em Joanópolis, pesqueiro do seu Ivan, da família Padilha, que fantástico. Pode vir pra cá brincar e se divertir, né? Vamos tirar aqui. Aí, ó. Nozinho sem farpa, é isso aí, meu amigo. Rapidinho, vamos lá. Vamos lá, ó. Menino sabe tudo, ó. Tilapão. É hora da pesca, hora do show. Chacoalhela pra cá, galera em casa. Olha aí, ó. Olha que linda tilápia. Vem pro Padilha, porque aqui a pesca é show. É hora da pesca, meu amigo. É hora do show. Olha aí, Fabião. Sua vez, hein, Fabião? Quem disse que não pesca, né, Fabião? É. Vamos ver o que tá chegando aí. O que, que é? Corimba, capim, o que, que é? Olha aí, pastilha de milho da Carpus, chuveirinho do Risquinho. Aí, Fabião, aí na brincadeira, né, Fabião? Opa. Pega o passaguá lá, Rosó, dá uma força aí. É uma corimba, rapaz. Olha a corimba aí, ó. Olha que corimba bonita. Aí a gente fala que é gostoso de pescar com o chuveirinho do Risquinho. É isso, né, Fabião? É sempre uma surpresa, né? Uma surpresa e pastilha Carpus, chuveirinho do Risquinho. Olha aí, show de bola. Show, isso é pesqueiro Padilha.
A gente brincando aqui na ação de inverno, mostrando pra galera quais são os peixes que acontecem aí. Ação de fundo, galera. Olha que curimba bonita. Olha aí, mostrando que tem as curimbonas bonitas aqui também, no Pesqueiro Padilha, aqui em Joanópolis. Porque o pesqueiro aqui é pesca show, meu amigo. É show de bola. Olha lá, Zozó vindo aí com o passaguá, tá parecendo aqueles homens do saco, né? Vem, Zozó. É caçador de borboletas, Zozó. Vem, Zozó. É isso aí, ó, que show de bola. Ê, Fabião, brincadeira, hein? A curimbona bonita aí, ó. Vamos pegar ela aí, vamos lá. Que show, tá no balaio. Solta um pouquinho aí, pra ponta da varinha ficar mais... Mas não ficar esticada, isso aí. Vamos lá, vou mostrar pra galera em casa. Olha da pesca, olha do show. Olha aí, chuveirinho do risquinho. Olha aí. Pode pôr que aí não tem dente. Vamos usar o alicatinho aqui, Fabião. Olha aí. Vamos lá. O Zozó já tem experiência, né, Zozó? Hein, Zozó? Aí, ó, deixa eu puxar ele aqui, peraí, Zozó. Vamos puxar ele aí. Vira aí. Aí, peraí. Não. Aí, peraí, saiu. Isso aí. Ó. Olha lá, Fabião, pode pegar pela boca. Não tem dente isso aí, não. Pega embaixo, não pega no rabo, porque sempre o peixe fica estressado quando você pega no rabo, sabia? É. Aí, Fabião. Assim, ó. Aí, Fabião, pega por baixo, outra mão por baixo aí. Aí, Fabião, olha aí, ó, que show. É hora da pesca, é hora do show. Olha aí, mostra pra galera em casa. Pera aí, Fabião. Mostra pra galera essa curimba linda aí, ó. É pesca show. É, Fabião, é isso aí, ó. É pesca show. É isso aí, Pesqueiro Padilha, Joanópolis. É hora da pesca, é hora do show. E a gente tá aqui direto do Pesqueiro Padilha, em Joanópolis. Fazendo as ações, brincando um pouquinho, mostrando pra galera opções durante o inverno, peixes que acontecem. E a gente hoje tem a satisfação de receber um grande amigo, esse que a gente brinca, que é um professor, né? Professor porque com muito respeito, tá muito tempo na pesca, conhece muito da pesca, não só do pesqueiro, mas em si de grandes pessoas, amigos. É da época, é aquela safra de ouro da pesca. Nosso amigo César do Guia Pesqueiro, show de bola. Bom, velho. Bom demais. César, vamos contar um pouquinho da história do que é o Guia Pesqueiro. Na verdade, começou antes, né? Tem uma história antes, né? O Guia Pesqueiro, ele tem 20 anos. 20 anos. Então, ele começou em 97. E eu comecei na pesca em 1989. Certo. Com a revista Planeta Água. Planeta Água era o nome da revista? É. Ela ficou de 89 a 2000. Certo. Aí, em 2000, eu montei uma parceria com a Suboia, a primeira franquia da loja Suboia, que tem guardado 5 anos. Depois eu fui para Cananéia, fiquei mais 5 com a Pousada dos Pescadores. Ah. E aí retornei a convite da Romana para trabalhar na revista Guia Pesqueiro. Certo. E faz 2 anos que eu acabei comprando a revista da Romana. Certo. E hoje estou tocando a revista aí. É isso aí. Com a bandeira firme e forte aí, 20 anos. 20 anos. 20 anos. Dedicado a pesca esportiva e principalmente aos pesqueiros. Na verdade, o Guia Pesqueiro, para você que está em casa, amigo pescador, sempre está baseando onde vai no pesqueiro pegar para saber o que tem de novidade, que os anunciantes, os parceiros que são das revistas. E, então é muito legal porque realmente ele a palavra Guia Pesqueiro, porque ele realmente leva para gente novidades locais, novos, essa é a intenção. E hoje, se você não encontrar ele nas lojas, já existe um aplicativo. Tem um aplicativo? Você baixa gratuitamente. Certo. Lá você vê os pesqueiros, vê aonde fica, ele tem um GPS que leva você diretamente ao pesqueiro. Olha que legal. E você não se perde mais, né? Um suporte totalmente com o aplicativo, você baixa, é só procurar o aplicativo. Guia Pesqueiro. Guia Pesqueiro. Procura no teu Play Store ou no Apple Store que você procura, no teu celular aí, para sua plataforma de celular, e vai lá e adiciona o Guia Pesqueiro, que você vai ter praticamente aí uma listagem de pesqueiros por todo o Brasil. Por todo o Brasil. E você tem ali também a revista, todo mês ela se atualiza. E os amigos que querem anunciar, você lojista, você produtor de isca, o amigo que tem pesqueiro, que assiste o Pesca Show, quiser anunciar, tá aqui o telefone e os dados aí, vai falar com o César. E você que tá assistindo o Pesca Show e é parceiro do Pesca Show, vai ter desconto especial também. Sim, né? Vai lá, procura, liga pro César, vai estar aqui e vai bater um papo e a gente vai pescar, vamos levar vocês, vamos fazer matéria, fazer o que dá aí pra fazer, né? Nosso telefone é 11-9665-1711. É isso aí, tá? Me procura lá. Procura falar com o Cezão, o professor. Cezão, tamo junto e misturado. Obrigado, velho. Valeu, eu que agradeço. Guia Pesqueiro, hein? Guarda aí esse nome. É hora da pesca, hora do show, meu amigo. Vou falar pra você, velho. Padilha é sempre uma surpresa. Ainda mais com a combinação de chuveirinho do risquinho
E a pastilha Carlos, essa é de melão. O Fabião aqui na hora jogou, pá, correu pra lá, pegou a câmera, afundou. Zozó junto com a gente aqui, dá uma olhada no que tá aparecendo aqui. Olha o tamanho, irmão. Olha isso, olha. A gente chama de carpa húngara. Olha o tamanho dessa húngara aqui, velho. Olha aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Mas olha que carpão, velho. Que show de bola. Meu Deus do céu. Isso é Padilha, irmão. Olha aqui, ó. Joanópolis. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Olha aqui, ó. Onde tá aqui, ó. Chuveirinho do risquinho. Olha aqui, ó. O chuveiro do risquinho, ó. Opa, opa. Segura, menino. Segura, segura, segura. Segura, menino. Se bate mesmo. Ó. Chuveirinho do risquinho. EVA. Olha lá. EVAzinho laranja. Cuidado para não machucar a boquinha dela. Vamos, filha. Vira ele. Vira os olhos. É. É isso aí. Tira do passo agora. Vamos lá. Tira aqui, ó. Zozó, vamos pegar nós dois juntos? Vai, na boca e no rabo. Vai, vamos lá. Pega isso. Aí, Zozó. Pô, a galera vem em casa. Vai, Zozó. Olha lá. Ó. Isso é pesca show. Olha que legal. Olha que menina linda, velho. Os carp fishers aí que é apaixonado por essa menina aqui, ó. Olha aí, que carpa húngara linda. Vem aqui, ó, pra você dar uma olhada aqui, ó. Ó, em casa. Isso é pesqueiro Padilha. São as ações de inverno que a gente fala pra vocês. Vem pescar. E sai peixe sim, ajunta uma isca de qualidade, um pesqueiro fantástico. É pesca show, né, Zozó? Pesca show. É isso aí. Carpa húngara, nada, 10 quilos aqui. Olha aqui, vamos soltar ela lá? Com cuidado, vamos lá. Vamos lá, Zozó, tá na sua responsa aí. É hora da pesca, é hora do show, e agora, né, foi um show, porque sempre quando a gente vem com Padilha, é esse pesca show, esse gostoso demais, essa relação com a natureza, esse pesqueiro fantástico, já há muitos anos aqui, uma tradição de família em Joanópolis, aqui pertinho de Minas, divisa com São Paulo e Minas Gerais, aqui 2 quilômetros aqui pertinho, nesse clima de interior fantástico, com mudanças climáticas na parte da manhã, na parte da tarde. Hoje o tempo foi uma loucura, né, Fabião? Foi, não foi? Foi, Zozó? Foi. Bem, sério. Mas esse pesqueiro é fantástico, ele me serve pela família do seu Ivan. Seu Ivan, que é uma pessoa fantástica, que não sabe o que fazer pra gente. A gente agradece mais uma vez essa receptividade, o carinho conosco, sob atenção você, sua senhora, toda a sua família. A gente fica feliz demais de vir aqui. Muito obrigado mesmo. E é o seguinte, Padilha não deixa na mão. Você vê, nós tivemos curimba, grandes tilápias, carpas húngaras, cara, Zozó, quando vem não sai sapateiro na carpa, né, Zozó? Hein, Zozó? É lógico. Não dá. Carpeiro não pode sair sapateiro. Você viu o tamanho das meninas aí, das rainhas? Então a gente fez ação de inverno para mostrar para vocês o que acontece durante a entrada de inverno e o período de inverno. Você pode vir pescar, porque sai peixe, só que você tem que mudar as técnicas. Hoje nós tivemos aí a anteninha do Denão funcionando fantasticamente na superfície, nós trabalhamos as grandes tilápias. Perdemos grandes tambas, os tambas estavam sumindo, como vocês viram aí. É, o Emerson mesmo, que veio de manhã participar com a gente, perdeu um tamba enorme, né, Zozó? Acho que mais de 20 quilos. Muito grande o tamba. Então faz parte, né? A gente não é só pegar peixe, tem que perder também, né, Zozó? Não tem graça, né? E aí a gente fez as ações com o Nhoque Play, aí que afundou, que vocês viram, pegamos tilápia também. Nós fizemos ação com a massa do cola, com a furadinha do cola, que foi fantástico também, onde pegamos muito peixe aí. Fizemos uma ação com as pastilhas da Carpus, que essa época funcionam perfeitamente no conjunto com o chuveirinho do risquinho. Tanto com boia, quanto o chuveirinho de EVA no fundo. Isso é pesca show. Cada semana um programa diferente e nas novas temporadas agora entrando no inverno. Agradeço mais uma vez, obrigado de coração a cada um junto conosco. Valeu, Zó. Valeu. César hoje aqui também, guia pesqueiro, a gente junto e misturado. Foi legal demais, muito bom papo, né? E a carpa que saiu hoje provavelmente vai ser capa da revista de julho. Olha aí, hein? Show de bola, hein? Aí, Fabião. É a gente que tá. Mais uma vez, obrigado, carinho a todos os amigos, patrocinadores e a vocês que sempre assistem a cada semana. Porque o Pesca Show é isso. Porque a hora da pesca é a hora do show. Valeu, galera. Até semana que vem. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Tem um cara que é certinho,
deixa o dia inteiro nela. Liga quase todo dia e faz seresta na janela. É um cara moda antiga, isso não adianta nada. Na verdade o que ela quer é a danada da pegada. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Tem um cara que é machão, faz a mulher a empregada, manda ela pro fogão, esfola a coitada. Vai pra pesca com os amigos e se joga o gavião. Enquanto ele tá pescando, nós esquenta o seu colchão. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Tem que ter pegada, o homem tem que ter pegada. A mulherada gosta do homem que tem pegada. Sendo um ou sendo outro, carinhoso ou machão, o que a mulher procura é muito amor, muita atenção. A receita, meus amigos, pra amarrar a mulherada, é que o cara tem que ter, é a danada da pegada. Tem que ter.